Gente, começando mais um novo vídeo de Ni no Kuni apresentado por mim, Tropical Angel. Para ajudar já que você deixa o like, aperta o botão de inscrição para mais detonado, mano. Bom, vamos abrir aqui o negócio, a pedra aqui. Ver aqui, criatura. Não. Habitat. Não. É, habitat. Ding. Da. Bidaku. Vamos pegar esses quatro aqui, ó. Esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Lembrando que alimentar aqui o familiar dá troféu. Dá troféu. Lembrando, a gente pode alimentar esse aqui, ó. É isso aqui. Vou alimentar ele. Botando tudo no máximo da trocha. Que ele gosta de chocolate, né, mano? Vamos lá. Tá farto. Vamos lá pegar os familiares. Vamos lá por aqui. Vamos lá por aqui. Pra cá. Vou salvar aqui. Vamos lá. Tá aqui o primeiro familiar. Vamos ver quem acompanha ele já, meu esperado. Nenhum deu coração. Bom, eu vou cortar o vídeo a partir de agora, viu, mano? Vou cortar o vídeo. Vocês vão ver eu pegando os familiares agora, eu vou cortar o vídeo. Tá aqui a primeira batalha, né? Vamos cortar o vídeo agora. Stay calm now. Here goes. Peguei o primeiro, mano, é nóis. Peguei o primeiro. Bom, vou cortar o vídeo e vou pegar o segundo. Come on.
Esther, I'll give it my all. Peguei o segundo, brother. Nice, peguei o segundo. Peguei o terceiro, mano. É nóis. Falta só mais um. Peguei todos, mano. É nóis. Acabou, brother. Vamos dar um fora daqui agora. Vamos lá por aqui. Vamos lutar aqui. Let's go. We won. Vamos lá. Vamos para a próxima área onde eu vou pegar mais familiares. Aproveitar e ver como é que tá aqui meu Mitter. Não, não é isso que eu quero ver, não. Vamos dar de comer pra ele aqui. Aqui tem um ataque bem forte, viu, mano? Dois corações, ó. Lembrando que eu vou fazendo isso à medida que eu vou treinando e jogando as fases, viu, brother? Não é porque eu tô gravando, não. Você tem que fazer isso também. Você faz por conta própria, não espere por mim, não. Antes de última área, antes de entrar em Golden Groove, que é o caminho da continuação, eu vou pegar de Rolling Hills, né? Vamos agora para a segunda área, onde eu vou pegar mais familiares. Vamos lá por aqui. Vamos salvar aqui antes que a energia caia.
acontece, né, brother? A energia pode cair. Eu não tô lembrando de ter... Ah, tem vídeos aí que a energia caiu no meu diário. No meu diário tem vídeos aí que a energia caindo. Mas não tava salvando. É, eu perdi o progresso, né? Lembrando que Rolling Hills é a próxima. A próxima é o Poço. Não quero nem lutar pra detonar ficar direitinho. Eu vou pegar familiares até conseguir o troféu de 120. Vou entrar aqui em Dig Down Down. Salvar o progresso. Bom, vou aproveitar esse restinho de noite. Vou ficar lá em eu tô pensando em Deep Dark Woods para ficar evoluindo meus Pokémon mesmo, meus familiares. E também para apressar o troféu de 1000 batalhas, né? 1000 batalhas vai com certeza chega tentando pegar os 120 familiares, né? Tô precisando fazer isso. Pois é, gente, peguei todos os monstros lá de Deep Dark Woods. Agora vamos despedir do mês, né? O meu último vídeo do mês de julho de 2024. Muito obrigado por assistir, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.